Olá, meus amigos GT On Lives, e finalmente vamos ter o retorno do meu primo Marco. Ele gostou tanto do Motorola One que não queria devolver, né? Queria não. Muito bom o aparelho. Nas comparações que foram feitas dos meus outros aparelhos, eu não devolveria não. Ó, muita gente xingando o Marco. Teve um lá que chamou o Marco de corno no último vídeo e falou: Mas, cadê? pô, nem conhece minha esposa, vai me chamar de corno? Cadê o vídeo desse corno? Demorou mesmo, acho que ele ficou uns 2 meses com o aparelho e agora nós estamos em dúvida. Para quem não sabe a história, o Marco, ele quebrou o iPhone 10 dele, né, ou iPhone X, como queiram, e eu emprestei então o clone do iPhone 10, que é esse aqui, o Motorola One, claro, é pré-negociado com a Motorola, né, que cedeu gentilmente o smartphone para nós. Ele vai falar agora tudo tintim por tintim, logo depois da vinhetinha. Bom, meus amigos, de volta aqui no canal depois de uns 2 meses. Testei exaustivamente esse Motorola One. A minha primeira impressão dele no tato, na sensibilidade e na apresentação foi sensacional. A tela é boa. A tela é boa, a sensação de pegar, apesar dele ser vidro dos dois lados, ele não escorrega na mão como outros que eu já segurei. Ele não é excessivamente pesado, então não pesa quando você põe no bolso. Então a primeira impressão tinha sido muito boa. E achei vários pontos positivos no Motorola One. Óbvio que uns pontos negativos, nada é perfeito. Mas assim, que nem eu fiz brincando aqui com o Gui no início, eu não devolveria. Qual que é o pior dele? Vamos falar, o que mais te incomodou? O que mais me incomodou foi algumas vezes que eu tive que fazer algumas transações bancárias, tudo, e ele não reconhecia o código de barra pelo aplicativo. Ah, a câmera não deve reconhecer no escuro, código de barra. Não é nem no escuro, eu não sei, acho que ela não tem, não entendi o porquê, não tem uma justificativa, mas eu tentava acessar os documentos, ler o código de barra e ela não lia. E na maioria das vezes eu tinha que digitar o código de barra. É o relato do usuário, pessoal. É, o nosso slogan é de usuário para usuário. Vamos lá, mano. Então, quer dizer, para tudo isso que eu usei 2 meses, o resto são mais pontos Uma tela que é positivos. HD, tá? Você sentiu muito. A outra sua tela do iPhone 10 tem uma tela AMOLED, uma tela muito mais bonita. Sentiu muita diferença? Não, eu não senti muita diferença não. Apesar que eu também não sou aquele usuário que usa Arte, né? ao extremo todos os recursos. Eu uso todos os recursos que tem, mas moderadamente. Então, assim, não achei muita diferença na tela. A câmera deixou um pouco a desejar, que assim, com o iPhone você vai, põe a foto, bate, acabou e resolveu. Aqui você tinha que procurar abertura, aumentar a luminosidade, você tinha que mexer um pouco para Às vezes saía conseguir. sem foco, né? Às No vezes saía escuro. sem foco, fotos mais escuras, tudo, mas isso a gente já Já imaginava imaginava. pelo. A beleza dele, você achou bacana? Achei Bonito? muito legal. Ele lembra muito, né? O O iPhone, né? iPhone, tira ele aqui da capinha pra gente mostrar como. Ele não quer devolver, até tá com o Ó, ímã até aqui pus ainda. o ímã. Ele tem o design bem parecido, tá? Com as câmeras traseiras, as frontais na mesma posição. O tamanho de tela é bem parecido. O que ele ganha do iPhone, que eu acho um defeito do iPhone, é esse Mzinho aqui atrás, Sensor digital. o sensor Sensor de digital, pressão digital. que o iPhone X não tem. O iPhone X peca O nesse iPhone X tem pecado. entrada para fone de ouvido? Também não. Ele tem também. Esse não tem. Ah, esse tem aqui em cima, Tem entrada verdade. para fone Mas de eu não ouvido. uso. Como eu já estava acostumado a usar fone Bluetooth, eu nem tinha me dado conta que esse tem essa entrada, porque todos os meus aparelhos de fones de ouvido são Bluetooth. Você vê como cada usuário tem uma, né? Às vezes. Então, para mim, não faz diferença se tem a Claro. entrada ou não. Mas o som dele é muito bom. O áudio, captação de áudio, quando você mandava uma mensagem, a pessoa do outro lado entendia? Tranquilamente. Tá. E eu uso muitos alto-falantes embutidos do aparelho para ouvir uma música, tudo no Wi-Fi, Bluetooth? Wi-Fi, Bluetooth 100%. Tem uma queixa só. Eu tenho no meu carro um sistema de espelhamento de celular. É via Wi-Fi. Deve ser via E eu Miracor, não tá? consegui Espelhar. espelhar esse aparelho. É, não sei. Sendo que os Xiaomi que eu tinha antigamente tinha uma função bem aparente Bem que fácil. era só clicar e você espelhava Ah, ele. talvez você tivesse que baixar um aplicativo. É, esse eu nem tentei também, não me fez tanta falta. Tá, a bateria dele. Bateria dele me supriu igual o iPhone X. É, são baterias básicas, né? Para uso básico. Então, mas me Tá. durava um dia inteiro. Tá. Eu não precisava pôr durante o dia para carregar. Ele tem um processador de 2016. Achou muito lento?
Ele é mais lento, você sente isso nos aplicativos, tal, mais lento. Mas nada assim exagerado, nada que atrapalhe o funcionamento dele. Compra, né? Não, nada que atrapalhe. É, eu uso muito, como eu não consegui o espelhamento, eu comecei a usar o Android Auto. Tá. O Android Auto com ele funciona perfeitamente. Não deixa nada a desejar. É porque tem o Android puro, né? Da Google. Exato. Então funcionava maravilhosamente. Até melhor do que o iCare do Apple. Para planilhas que eu uso muito, Excel, essas Conseguiu coisas. Conseguiu mexer? Perfeitamente. Não deu dor de cabeça nenhuma. Então maior dor de cabeça, pagamento. A câmera, né? Isso câmera, tudo que o pagamento câmera, é pela câmera, escura, é isso. Então acho que isso que. É, isso que deixou um pouco fechado. A desejar. O acabamento. Tanto é que eu não quero nem devolver pro Gui, né? Mas como é da Motorola, eu sou obrigado a devolver. E agora nós vamos fazer o quê? Tomar uma cervejinha na praia, galera. Bora, gente. Estão convidados. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Pode ver que eu entreguei o microfone pro Marco mesmo, pra ele ficar à vontade pra falar, porque aqui é sem roteiro. E sem enganação, principalmente aqui, a gente faz esse trabalho de forma voluntária, realmente independente. As empresas são parceiras, mas nos dão total liberdade para falar, para passar a nossa experiência. Se não fosse assim, eu nem aceitava. Eu agradeço a Motorola por ter cedido o aparelho, agradeço o Marco por ter testado para a gente, por ter vindo aqui em casa hoje, aqui em Santos, trazer o aparelho. É um primo que eu tenho muito gosto, que eu gosto muito, né, da gente estar próximo. E nós vamos tomar nossa cervejinha agora, porque ninguém é de ferro. Quer dar suas palavras finais? Não, eu espero que vocês tenham gostado. Eu sou um usuário como qualquer um de vocês que está ouvindo, não sou maníaco por game, por não sei o que, mas eu gosto e preciso de um celular que me atenda às necessidades de banco, de planilhas, de e-mail, de não sei o que, como todo mundo. Então assim... Ele supriu ou não? No final você dá qual nota? Supriu. Se eu precisasse abrir mão do meu iPhone por qualquer motivo, seria uma das opções que eu iria. Uma das opções. Perfeito. Mas ele já tá comprando um iPhone de volta. Pro pessoal aí, fanboy da Apple, não ficar triste. Não, já voltou o aparelho. Ele chegou a semana passada. Depois de ter dado uma voltinha lá pelo Canadá, ele tá de volta aqui no Brasil. Voltei a usar ele, óbvio, eu gosto. Mas eu mantive esse como meu segundo aparelho, que eu tenho duas linhas e, infelizmente, a Apple não tem nenhum aparelho duas linhas. Um ponto positivo. É um outro ponto positivo, que eu usei durante 2 meses minhas duas linhas no mesmo aparelho. E foi sensacional. Agora eu vou ser obrigado a usar dois aparelhos. Obrigado, Marcão. Parabéns, você obrigado. Foi muito bom. Não sai correndo não, porque você precisa deixar o smartphone. Ele vai comigo. Você precisa deixar o smartphone. Um abraço, galerinha. Deixa o like aí, se inscreva no canal. Boa semana a todos. Até mais.